10 raças exóticas de cavalos únicas no mundo. Número 10. Cavalo Akal Tepe. O Akal Tepe é originário do Turquestão e fala-se desta raça como uma das mais antigas conhecidas. A origem deste cavalo relaciona-se com os cavalos turkmenian. As cores das camadas costumam apresentar-se geralmente em alazão, também aleonados e também malhados. Um traço característico da camada destes cavalos é que esta tem reflexos metalizados de tom dourado. Os cavalos Akal Tepe possuem características muito definidas, como a sua cabeça fina, as suas longas orelhas e os seus olhos muito vivazes e de grande tamanho. Número 9. Cavalo Apaloosa. A raça de cavalo Apaloosa é rápida, possui temperamento vivo e boa índole. As cores oficiais para a pelagem da raça Apaloosa são cobertor, mármore, leopardo, floco de neve e geada. Considerada exótica, a raça de cavalo Apaloosa se distingue principalmente por sua característica coloração na pelagem do cavalo, que pode apresentar-se manchada ou pintada, principalmente nas ancas. No Brasil, a raça de cavalo Apaloosa foi oficialmente introduzida nos anos 70. Número 8. Cavalo Friesian. A raça de cavalo Friesian é imediatamente reconhecida por sua pelagem de cor negra. No entanto, a cor isoladamente não é a única característica distintiva desta raça. Seus membros são relativamente curtos e fortes, apresentando um típico corpo compacto, musculoso, com a cauda inserida baixa. Sua espessa e volumosa crina e a longa cauda também são características típicas da raça. Considerado um cavalo elegante de grande presença, hoje em dia há dois tipos distintos no que diz respeito à conformação. Número 7. Cavalo Árabe. Como o próprio nome da raça sugere, o cavalo árabe originou-se no Oriente Médio. É considerada a raça de cavalo mais pura e antiga.